Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um programa Escola Bíblica. Gostaria de saudar a todos os ouvintes da Rádio RCS e também os ouvintes da Novo Tempo Portugal e também saudar o painel habitual que nós temos tido desde o início do ano. Então temos o pastor Eduardo Teixeira, que está conosco também para esta partilha. Temos o Pablo Silva e a Rafaela Silva. Olá, bem-vindos. Portanto, mais uma escola bíblica. Com certeza que esta semana também nós vamos ter um momento de muitas bênçãos, como temos tido até agora. No estudo que fizemos nas semanas precedentes, nós tivemos a oportunidade de perceber que o povo especial de Deus, aquele a quem Deus tinha chamado com grandes sinais e maravilhas, estava a passar por momentos de grande aflição e angústia. O mais grave é percebermos que tudo isto poderia ter sido evitado se eles tivessem seguido as orientações que Deus tinha dado por intermédio dos seus profetas. Se nós pudéssemos resumir numa só frase, nós poderíamos dizer que o povo de Israel, por sua própria escolha, decidiu andar em trevas, né? Mas também nós podemos testemunhar alguns dos atributos de Deus, os quais ele mesmo revelou. Por exemplo, nós temos Êxodo capítulo 34, versículo 6, onde diz o seguinte: passando, pois, o Senhor perante a sua face, clamou: Jeová, o Senhor Deus misericordioso, piedoso, longânimo e grande em bondade e verdade. Nós podemos explorar, por exemplo, esse atributo no livro de Isaías, né? E nós vimos que Deus, através da sua paciência, ele tentou várias vezes ajudar os diferentes reis para poderem voltar a ele, não é? E poderem depositar, portanto, esta confiança nele. Esta semana, nós vamos ver o nobre príncipe da paz. Eu creio que vocês já estão ansiosos para poderem dar o vosso contributo sobre este assunto, porque o capítulo 9 é bastante conhecido, e, portanto, eu vou passar diretamente à primeira pergunta. Eu vou pedir-vos, então, que, se pudessem, possamos comentar o texto de Isaías, capítulo 9, versículos 1 a 5, e mencionar, por exemplo, o porquê que é feita aqui a referência à Galileia. E para nós é uma segurança quando a Bíblia se interpreta a si mesma, não é? Como é que esta profecia é aplicada no Novo Testamento? Essa profecia de Isaías, capítulo 9, versículos 1 a 5. Ok, Eurico, se calhar vou começar eu e vou referir-me aqui um pouco ao aspecto que tu perguntas do porquê aqui é referida a Galileia, né? O versículo 1 fala da Galileia, fala nas terras de Zebulon, nas terras de. Portanto, das terras que ficavam ali naquela zona da Galileia. Eu gostava de mostrar aqui o um mapa que vimos na semana passada e que onde vimos aqui, portanto, o reino de Judá e o reino de Israel, mas percebemos um pouco quais são estas duas tribos também que estão aqui referidas. Nós vimos na semana passada que estas zonas foram atacadas pela Assíria, pelo rei Tiglat-Pileser, e passaram a ser províncias da Assíria. Foram, portanto, as primeiras zonas a ser atacadas do norte, do reino de Israel. Se vamos recuar atrás ao tempo de Josué, sabemos que as tribos de Naftali e as tribos de Zebulon, que são aqui referidas, estão exatamente nesta zona aqui, que depois, mais tarde, no tempo de Jesus, chamamos a isto a zona da Galileia. E é por isso que nós vemos aqui neste texto a referir aqui a Galileia dos gentios, porque de facto esta zona aqui, esta zona do mapa da Galileia, era a zona de facto que tinha sido misturada pelos assírios, quer a Galileia, quer embaixo depois a Samaria, né? Tinha sido misturada pelos assírios e já não era aquele judeu puro como era embaixo na zona perto de Jerusalém. Quando falamos aqui, portanto, nesta interpretação, temos esta visão, primeira visão, que esta foi a terra que foi atacada, a primeira a ser atacada foi a primeira terra que viu a luz. Mas podemos ir mais longe, porque este versículo 1 deste capítulo 9, na verdade, é antecedido por uns versículos do capítulo 8 que falam dos costumes que estavam a acontecer nesta terra. E fala aqui eles, além de adorarem ídolos, estavam a consultar os mortos, adivinhos, e de facto, estas trevas que fala no versículo 2. Que depois vão ver a grande luz, eu penso que se refere a este contraste que havia nestes povos, que depois foram misturados, mas que estavam em trevas espirituais.
E são eles os primeiros que vão ver a grande luz, esta luz que depois vai ser anunciada no versículo 6. E por isso gostava de repetir aqui este contraste. Esta Galileia que foi a primeira a ser atacada, a primeira zona a ser perdida, que era uma zona onde as pessoas estavam em trevas espirituais, vai ser a primeira que vai ser abençoada com a luz desta criança que irá nascer. Eu acrescentaria alguma coisa importantíssima a isso que o Pablo acabou de referir, porque vemos aqui, agora no capítulo 9, uma libertação. Mas que tipo de libertação? E essa libertação não era mais do que o povo que estava em trevas, como o Pablo muito bem afirmou, pudesse agora ver essa grande luz. A libertação não era a libertação do inimigo, a libertação física do inimigo, mas era a libertação das trevas espirituais em que eles se encontravam. E é muito interessante depois vermos aqui também um exemplo de como a Bíblia aplica no Novo Testamento esta profecia do Antigo Testamento, através do evangelista Mateus. Ele vai claramente aplicar esta profecia de Isaías 9 a Jesus Cristo. Quer dizer que não foi por acaso que Jesus Cristo iniciou o seu ministério nesta região da Galileia. Portanto, era uma luz tremenda, uma grande luz, conforme diz a profecia, que ia mostrar essa libertação. Quer dizer que aqui o Senhor juntou imagens de uma era com as de outra, ou seja, a do Antigo Testamento com o Novo Testamento. Aliás, isso Jesus Cristo vai fazê-lo depois, quando ele fala em relação à sua segunda vinda, em que na profecia que ele mostra, ele vai fazer uma aplicação aos tempos em que estavam a viver, de Jerusalém, e depois vai fazer uma aplicação à sua segunda vinda. Por isso, naquilo que eu posso dizer é que vemos aqui realmente esta grande libertação que se aplica perfeitamente a Jesus, porque é o evangelista mesmo que mostra isso. Eu diria apenas, adicionando àquilo que o pastor Eduardo e que o Pablo disseram, uma questão significativa também, mas em relação ao próprio livro de Isaías. É interessante que esta mensagem inicial aqui do capítulo 9, este anúncio de uma luz que virá e contraria então aquelas trevas anteriores, vejo também uma semelhança, um reflexo da própria mensagem e estrutura do livro de Isaías, porque se bem pensarmos, o livro de Isaías está dividido em dois grandes blocos, a parte do capítulo 1 ao 33 que se referem ao juízo propriamente dito de Deus, e a segunda parte então até ao final, a consolação, a mensagem de consolação. E é interessante que, ainda que este capítulo 9 esteja aqui neste bloco de referente ao juízo, é uma lufada de ar fresco, na verdade, porque contém também uma mensagem de consolação. Portanto, já iniciada até no capítulo anterior, quando se referia ao Messias e à vinda do Emmanuel. Portanto, acho interessante que até esse paralelismo esteja aqui presente, já neste início deste capítulo 9. Uhum. Muito obrigado por esta contextualização e também pelos pontos que vocês aqui exploraram. Eu focaria um pouco nessa luz, né? Porque aqui há claramente uma mudança de condição, né? Embora o povo não merecesse, mas Deus está empenhado em transformar a situação, aquela aflição daquele povo, em algo melhor. E é o que Deus deseja até hoje, né? Se nós perguntássemos como é que hoje essa luz podia dissipar as trevas, não é? Nós podíamos, se calhar, voltar ao livro de Gênesis, quando nós, logo no primeiro capítulo, nós vemos a palavra de Deus que diz: haja luz e houve luz. Essa luz era o próprio Deus, não é? Era a própria presença de Deus que estava ali e que dissipou aquelas trevas. Mas também nós podemos ver a luz no deserto, quando Deus acompanha o seu povo através daquela coluna de fogo, daquela luz também iluminou o povo durante todo o percurso em que eles estariam provavelmente perdidos sem a presença de Deus. Mas eu gostaria somente de mencionar
o texto que se encontra em João capítulo 1. Logo no primeiro capítulo, nós encontramos aqui uma declaração muito interessante e que me faz pensar bastante na importância da luz na nossa vida nos dias de hoje. Capítulo 1, versículos 6 até o 8. Houve um homem enviado de Deus, cujo nome era João. Este veio como testemunha para testificar a respeito da luz, a fim de que todos crescem por meio dele. Ele não era a luz, mas veio para testificar da luz. Nós conhecemos o capítulo 1 e sabemos que aqui essa luz a quem o João se refere é o próprio Jesus. Digamos que só a presença de Deus na nossa vida dissipa as trevas por completo. Né? E João Batista faz muito bem em dizer que ele é apenas um refletor da luz. Ele testemunha da luz, mas ele não é a luz. Quem é a luz é o próprio Cristo, e é isso que nós vamos ter a oportunidade de explorar um pouquinho mais à frente. Em Isaías, capítulo 9, nos versículos 6 e 7, nós vemos aqui mais um nascimento no livro de Isaías. Né? É o terceiro nestes primeiros capítulos que nós temos estado a analisar. O primeiro foi a criança Emmanuel, Isaías 7, 14. Depois nós vemos o filho da profetisa, que também ali o nascimento desse filho é anunciado. E agora, no capítulo 9, versículo 6, nós temos aqui este menino que vai nascer. O que há de especial neste menino? Né? No caso da criança Emmanuel, nós vimos a possibilidade de uma dupla aplicação. Né? Nós temos aqui uma profecia que se aplica duas vezes. Mas como é que é os seus atributos? Né? E olhando para esses atributos, nós temos a sensação que há uma única pessoa que se encaixa dentro desses atributos, desses requisitos que são aqui apresentados. Depois terão a oportunidade, com certeza, de responder a esta questão e dar o vosso contributo. Mas eu gostaria de mencionar que talvez este não seja a primeira profecia do Antigo Testamento com dupla aplicação. É muito comum nós encontrarmos acontecimentos que tiveram lugar no tempo dos profetas, no passado, e que são depois utilizados no Novo Testamento para prefigurar acontecimentos desse tempo do Novo Testamento. Né? Ou seja, profecias que têm dupla aplicação. Agora, se calhar é importante também mencionar que nós temos que ter um certo cuidado para não olharmos para tudo o que está no Antigo Testamento e dizermos, olha, isto tem dupla aplicação. Aplica-se no tempo do profeta e aplica-se hoje. Nós temos que olhar para aquilo que o próprio Novo Testamento, a própria Bíblia, atribui esse sentido, ou seja, essa segunda aplicação. Eu vou dar, se calhar, um exemplo. Em Deuteronômio, capítulo 18, versículo 15, nós temos aqui o texto que diz: o Senhor teu Deus te suscitará um profeta como eu, do meio de ti e de teus irmãos. A ele ouvirás. É Moisés que fala aqui de um profeta que viria após ele e que eles deveriam ouvi-lo. Mas quando nós vamos ao livro de Atos, no capítulo 3, 19 a 22, quando Pedro faz o seu discurso, ele vai buscar novamente este texto de Deuteronômio e ele diz que Jesus se encaixa aqui e que é Jesus esse profeta que Moisés tinha anunciado. Não é? Portanto, aqui nós temos apoio bíblico, escriturístico, para nós fazermos a dupla aplicação deste texto. Quem menciona Deuteronômio 18, 15, também pode mencionar Isaías 7, 14, que nós já estudamos aqui, cujo o cumprimento está em Mateus capítulo 1, versículo 23. Agora, este menino, apresentado por Isaías, ele era especial, porque eu vejo aqui nele características divinas. Quando diz que ele é o pai da eternidade, o príncipe da paz, não é? O Deus forte, claramente não podia ser aplicado a um ser humano comum. Não é? Depois nós teremos a oportunidade de mencionar mais em detalhes cada uma destas características. Mas eu fico tocado por este atributo, por exemplo, ele ser o príncipe da paz. Não sei se alguém gostaria de acrescentar mais algum ponto e responder às perguntas que eu mencionei logo no início. Eurico, de facto, quando tu falas aí na questão da dupla interpretação, ou não, da possível interpretação,
Eu tenho sempre alguma curiosidade de perceber o que é que os outros pensam. E eu fui tentar pesquisar o que é que os judeus, como é que os judeus veem esta passagem, porque ela parece ser tão óbvia, né? E aprendi algumas coisas com eles. Por exemplo, aprendi que eles veem maravilhoso e conselheiro como um título apenas, é maravilhoso conselheiro, e não dois títulos separados, vá. É interessante. Mas depois eles dizem têm esta análise que dizem que os títulos, assim como Miguel, por exemplo, quer dizer quem é como Deus, referem-se à descrição de quem é Deus e não à descrição da pessoa que tem o nome. Então eles tentam usar isso como argumento para dizer que isto não é necessariamente a descrever um ser divino e acabam por afirmar que então a pessoa a quem se refere é o rei Ezequias, de facto é o rei que se vem a seguir e que de facto faz é um rei que faz um bom trabalho. E depois tentam contrastar com Jesus Cristo dizendo que Jesus não podia ser um Deus forte, porque vemos Deus a chorar e a clamar a Deus que retire este cálice, não era assim tão forte, que ele não é, que segundo os cristãos ele é filho, não é pai, que há aqui uma contradição, que não é da eternidade, não é da paz, porque nós condenamos não tem paz. E o interessante é que às vezes nós ao vermos a opinião das pessoas à nossa volta, podemos até não podemos ter dúvidas, eventualmente, ou podemos fortalecer os nossos pensamentos. E eu sair dali fortalecido no sentido de perceber a profundidade e a amplitude que nós temos desde o princípio até ao fim da história da Terra, vá, e da humanidade. E como nós conseguimos perceber que este Jesus não é apenas aquela personagem histórica que viveu naqueles anos, como os judeus estão a tentar interpretar, mas Jesus é o mesmo que estava na criação, Jesus é o mesmo que, de facto, veio então à Terra apresentar o reino de Deus, e Jesus é o mesmo que irá cumprir a plenitude de todas estas profecias, de todos estes sentidos que aqui estão, quando regressar à Terra e então exercer a eternidade de paz e por aí fora. Agora, para mim, este versículo é muito especial e para mim Isaías é sinónimo de falar de Messias. E parte disso é culpa de um senhor chamado Handel, que em 1641 escreveu uma obra chamada Messias, de Handel, né? Nós ouvimos aqui há uns sábados atrás um pouco dessa obra e esta obra conseguiu colocar em mim, quando era menino, uma série de versículos de Isaías na minha cabeça sem eu ainda perceber exatamente o que é que estávamos a falar, sem eu perceber exatamente aqui estas profecias. E eu gostava de partilhar convosco alguns segundos desta obra, porque acho que ela baseia-se nas palavras deste versículo 6, que aqui está. E eu acho que nós não conseguimos compreender a totalidade deste versículo apenas com a análise que façamos sobre ela. E se nos deixarmos elevar um pouco com a beleza e a majestade, a harmonia desta música, das vozes que celebram a chegada deste menino, que antecipam, em certa forma, o gozo e a esperança que todos depositamos em Jesus, o Messias. Eu gostava então de ouvirmos então, um pouco desta obra. Eu detenho-me nesta listagem de títulos deste menino e deste ser divino. Ele tem estas características divinas e é inconfundível nesse aspecto. Eu detenho-me agora principalmente na questão da paz. Ele é príncipe da paz. E há uma expressão que eu acho deliciosa da escritora Ellen White que diz simplesmente o seguinte: a paz nasce da verdade. E se bem nos lembramos, Jesus, em João 14,6, vai-se declarar: eu sou a verdade. E esta palavra, no grego, aletheia, tem um significado que me diz algo em particular. É que aletheia significa aquilo que não pode ser escondido.
aquilo que não está oculto. E já mencionámos isso hoje. Os tempos de Acaz, precisamente, foram muito voltados para o ocultismo, não é? As trevas, precisamente. E este príncipe da paz, que é um príncipe que traz verdade, que é verdade, no fundo, não se pode ocultar. Ele tem que ser mostrado, ele tem que ser visível. Não há forma de esconder este Deus, este Deus que é verdade, este Messias, que traz então a verdade, que é a verdade. É interessante as diferentes sensibilidades que nós temos. Eu gosto muito deste título que é atribuído a Cristo, também o Príncipe da Paz. Mas eu gostaria aqui de realçar um dos outros títulos, que é justamente esse Pai da Eternidade. Há momentos o Pablo referia naquela pesquisa que fez em relação aos judeus, que eles dizem que Cristo não podia ser divino porque ele não é o Pai, é o Filho. Mas é interessante que o Pablo disse uma coisa muito, muito importante para nós neste momento. É que ele diz que são os cristãos que dizem que ele é Filho. E, efetivamente, este era um assunto que daria para nós comentarmos aqui durante algum tempo, mas Jesus é Filho aqui nesta terra, quando está na condição humana. Porque quando é na condição divina, de acordo com aquilo que nos diz o apóstolo João, diz que no princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. E como é que nós sabemos que esse Verbo se refere a Cristo? Porque logo no versículo 14 vem a dizer: e o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Portanto, Jesus Cristo, de acordo com esta citação do apóstolo João, era Deus. Mas é interessante que aqui diz que ele é chamado também de Pai da Eternidade. O que é que isso quer dizer? Que é, o que é muito importante para nós, que quando nós nos dirigimos ao Pai em oração, não estamos a dirigir propriamente aquilo que nós habitualmente consideramos como a primeira pessoa da divindade. Estamos a dirigir-nos à divindade na sua totalidade, porque Jesus é Pai. É engraçado que o próprio Isaías vai dar algumas outras explicações em relação a isto. Por exemplo, no capítulo 63 e no versículo 16, capítulo 63 de Isaías, e no versículo 16, ele vai mencionar aqui um aspecto muito interessante. Ele diz: mas tu és nosso Pai, ainda que Abraão não nos conhece, e Israel não nos reconhece. Tu, ó Senhor, és nosso Pai, nosso Redentor desde a antiguidade. Quem é que é o Redentor que a Bíblia apresenta? É Jesus Cristo. Portanto, esta citação está bem clara, que a atribuição de Pai da Eternidade é ao próprio Messias, ao próprio Jesus Cristo. E ainda no versículo, no capítulo 64, logo a seguir, e no versículo 8, diz: mas agora, ó Senhor, tu és o nosso Pai, nós o barro e tu o nosso oleiro, e todos nós obra das tuas mãos. De acordo, novamente, com o apóstolo João, no primeiro capítulo, e de acordo com o autor do livro dos Hebreus, quem é que é o Criador? É o próprio Jesus Cristo. Portanto, esta palavra Pai da Eternidade aplica-se totalmente a Jesus Cristo, mostrando que este é um título também da divindade. Muito bem, se nós passássemos aqui mais tempo, eu penso que nós teríamos muita coisa a dizer acerca deste menino, né, que é descrito aqui de uma forma maravilhosa. Nós não vamos poder continuar a fazê-lo. Eu gostaria de passar agora para uma pergunta que nem sempre é fácil. Quando nós olhamos aqui para Isaías, capítulo 9, versículo 4 especificamente: porque tu quebraste o jugo que pesava sobre ele, a vara que lhe feria os ombros e o cetro do seu opressor, como no dia da derrota dos midianitas. Aqui diz que Deus retirou a vara. Né? Aliás, Deus quebra aqui três coisas. Né? Este quebrar aqui estas coisas faz, ao mesmo tempo, alusão aos sofrimentos que o povo de Israel tanto passou.
Como é que nós podemos compreender esta expressão aqui deste versículo? E qual é a diferença entre o juízo de Deus, a ira de Deus, no sentido de castigos, e as consequências das escolhas que eles fizeram, não é? Como é que nós podemos entender isso? Se me permite, Eurico, eu gostaria de dar uma pequena explicação que acredito que muitos de nós, às vezes, podemos esquecer na nossa mente. Realmente é muito estranho dizer que Deus é um Deus de amor, como a Bíblia o afirma, e, por outro lado, permitir que expressões deste género estejam na sua palavra. É verdade que a palavra de Deus mostra-nos alguns juízos de Deus, mas de uma forma muito específica e em determinados campos, que aí não podemos, de maneira nenhuma, dizer que não são juízos de Deus. Mas, de uma maneira geral, não se refere de maneira nenhuma a uma questão de vingança, a uma questão que Deus coloca sobre os seus filhos como um castigo. É importante reconhecermos aqui alguma coisa. O povo de Israel vinha de uma escravidão de 400 anos. E tinha vivido sempre no meio de outros povos rudes, idólatras, supersticiosos e que atribuíam, de uma maneira geral, todos esses males à ira dos seus deuses. Por isso, não é de admirar que o povo de Israel tivesse absorvido algum destes conceitos e, embora seguissem o Deus verdadeiro, aplicassem também nos seus rituais e naquilo que escreviam, que aplicassem essas mesmas ideias. Mas se nós repararmos, por exemplo, no texto de Levítico, que é mencionado também, que o autor, que alguns autores mencionam aqui nesta lição que nós estamos neste momento a estudar, em Levítico capítulo 26, ele menciona aí uma coisa que poderá ser muito importante para nós compreendermos isto. No versículo 26, é verdade que ele vem a mostrar aqui que haveria como ele diz, os castigos seriam faseados. Honestamente, eu não considero isto como castigos. Eu considero mais como consequências. Porque reparem bem, no capítulo 26 de Levítico, e sobretudo nos versículos 11 e 12, quando vem a falar das promessas de Deus, ele vai dizer o porquê que eles iam receber essas bênçãos primeiro. E diz: e porei o meu tabernáculo no meio de vós, e a minha alma de vós não se enfadará. E andarei no meio de vós, e eu vos serei por Deus, e vós me sereis por povo. O que é que isto quer dizer de uma forma tremendamente clara? É que eles recebiam aquelas bênçãos porque Deus estava presente, porque eles aceitavam essa presença de Deus no seu meio. Logo, quando Deus não está presente, o que é que acontece? Podem acontecer muitas das consequências da não presença de Deus. Por isso, não se referem de maneira nenhuma a castigos, mas aquilo que se refere é justamente às consequências dessa não presença de Deus. Por isso, quando aquele texto diz que retirou a vara, não é propriamente a vara do castigo de Deus, mas é justamente essas consequências que eles, neste momento, iriam sofrer. É interessante até aqui um outro aspecto, que é o facto de dizer que essas, como se diz, essas consequências eram progressivas. Isto mostra uma coisa, é que Deus amava tanto aquele povo, assim como nos ama a todos nós, que Deus vai lançando algumas advertências, e essas advertências servem para nós voltarmos ao caminho. Aliás, nós podemos ver bem que se Deus quisesse ter destruído o seu povo, ele poderia tê-lo abandonado de uma forma total nas mãos do rei da Assíria. Mas Deus é paciente e Deus não quer que ninguém se perca.
E eu penso que há aqui algo que nós deveríamos considerar quando falamos nisto. Quando persistiram no mal e endureceram o coração contra Deus e contra os apelos que ele tinha enviado, Deus então retirou alguma da sua proteção. Ou se disséssemos de uma outra maneira, Deus disse: bom, como vocês não me querem, eu saio. O que é que vocês vão ficar sujeitos às consequências da minha ausência do vosso meio? Penso que esta era uma parte importante que nós deveríamos referir aqui. Eu compreendo também esta ideia, também da vara, como uma experiência de pedagogia divina. Esta é uma pedagogia divina. Ele permite, sim, como diz o pastor Eduardo, a consequência venha. E nunca nos esqueçamos que isto não é o plano A de Deus, não é. A consequência e esta aflição porque passamos e porque passou o povo de Deus é um plano B. O plano A de Deus não era esse. Portanto, o propósito de Deus é salvar, acima de tudo, e que os seus estejam bem. E por outro lado, também esta situação me faz lembrar imediatamente o Salmo 23 de Davi, muito conhecido nosso. A tua vara e o teu cajado me consolam. Em que medida é que uma vara e um cajado podem consolar, não é? A experiência amarga, por vezes, permite-nos, infelizmente, mas ela é necessária, por vezes, nós sermos reconduzidos a Deus. E Deus quer que sejamos reconduzidos. Portanto, por vezes essa correção, ela é aplicada, a consequência vem, sim, ela nos é necessária para a salvação, mas serve-nos estranhamente, e isto quer dizer Davi, pelo menos ele sugere isso, é que também é um consolo. Há um consolo em saber que Deus está a dirigir e a corrigir, a disciplinar, a educar os seus filhos. E eu revejo também, até mesmo na minha experiência com Deus, e reconheço muitas vezes o seu toque, a sua vara, e vejo-me por vezes como Davi dizer: foi-me bom ter sido afligido, Senhor, porque eu agora consigo guardar os teus estatutos. O Salmo 119, para mim, eu identifico-me imenso com este Salmo. E permite-me perceber que, infelizmente, as minhas escolhas, por vezes, levam-me a esta reorientação de Deus, este plano B que Deus nunca sonhou para mim. Muito bem. Eu creio que nós já exploramos aqui um bocado esse texto e divido ao tempo que normalmente é sempre curto, né, para nós explorarmos todos os aspectos. Eu sugeria que nós entrássemos diretamente na última pergunta, que nós olhássemos agora ao capítulo 11. O primeiro versículo já nos diz: do tronco de Jessé brotará um rebento e das suas raízes um renovo frutificará. Portanto, o capítulo 11 de Isaías tem aqui muitos significados e, com certeza, nós lemos o capítulo todo e muitas coisas nós teríamos o gosto de poder entender no seu pormenor, não é? Há muitos detalhes aqui mencionados, mas o que é que podemos dizer sobre esse tronco de Jessé? Quem é esse rebento que brota desse tronco? Como é que o caráter e a missão desse novo governante, não é, interferem ou invertem os efeitos do pecado e da apostasia? Nós vemos aqui que é uma profecia também de duplo cumprimento, mas como é que nós podemos entender isto, entender as referências à primeira vinda e à segunda vinda do próprio Messias? Bem, eu vou-me pronunciar sobre estas várias perguntas, mas, como disseste, é um tema inesgotável. E tudo o que toca o nosso Deus, o nosso Messias, nós não teríamos tempo suficiente para abordar realmente este Deus imenso. Mas começaria, sim, por falar deste tronco de Jessé. Este Jessé, o discreto Jessé, melhor dizendo, é o pai de Davi. Portanto, é o tronco de onde, então, sai este rebento, este renovo. E Davi, embora não esteja mencionado, mas está aqui subentendido, e isto é toda uma discussão, porque também intriga-me que ele não esteja aqui, mas esteja subentendido, mas, bom, isso seria para outra discussão. Davi é uma figura incontornável, é figura imponente e da história de Israel. Portanto, nele está encabeçada esta linhagem, esta dinastia de Israel,
e o reino unificado. Portanto, dele parte esse reino primeiro que Deus instituiu. E Davi é também esse paradigma do bom rei. Nas crónicas nós vemos muitas vezes Davi como uma referência. Aquele rei não foi tão bom como seu pai Davi. E a história de Davi, como nós sabemos, foi muito conturbada. Ele teve um início extraordinário, excelente, mas infelizmente a falha e o pecado também marcou a sua vida e o seu reinado. E nem por isso Deus desistiu dele, lá está outra vez, nosso Deus sempre lutando para salvar, e o próprio Davi se arrependeu profundamente daquilo que ele cometeu, do pecado que ele cometeu, e Deus pôde, sim, reconduzi-lo. E esse arrependimento e esse perdão de Deus possibilitou uma promessa extraordinária, que era a da descendência real eterna. Então nós vemos aqui, sim, este renovo que vem do tronco de Jessé, e Jeremias dirá diretamente, o profeta Jeremias, particularmente ele, dirá que é o renovo que vem de Davi. Ele atribui esse renovo como descendência do próprio Davi, Isaías não. E acho que até é curioso, não sei se será propositado, porque Isaías não vai de facto enunciar o nome de Davi, ficará então só pelo tronco de Jessé, o renovo de Jessé, mas acho que há aqui também uma sugestão que tem a ver também com o jogo de palavras que Isaías por vezes parece querer aplicar. Entre Jessé, que significa Deus existe, Isaías, que é o próprio enunciador da profecia, Deus é salvação, e Yeshua, a salvação por excelência, e o nome de Jesus também, veremos. Há aqui também um desejo de dizer alguma coisa, há aqui um propósito. E este rei, este renovo que é então anunciado, ele tem uma característica, como nós vimos as anteriores, fazem dele um rei especial e extremamente confiável. Diz-se no capítulo 11 que este Deus, este Messias, este novo governante, pratica a justiça. A justiça é o cinto dos seus lombos. E a fidelidade, emuná, esta palavra que chave aqui, que significa então a fidelidade, também está relacionada com a verdade, com a fé. Diz que a fidelidade é o cinto dos seus rins. E isto recorda-me também o Salmo 89 de Davi, que dizia: justiça e juízo são a base do teu trono, benignidade e verdade estão diante de ti. Portanto, a referência máxima para uma governação perfeita, perfeita de Deus. Portanto, está esta ligação estabelecida. Há aqui uma garantia de continuidade desta prosperidade, desta justiça, aqui anunciada através deste renovo. Depois, por fim, só uma pequena curiosidade, é que alguns estudiosos, pelo menos, tiveram repararam nesse facto, de que a palavra renovo, no hebraico, diz-se-á também Netzer ou Netzeret, é curioso que a palavra, a cidade Nazaré, poderá vir desta mesma palavra, renovo. Então, há aqui uma sugestão muito gira de que Mateus, por exemplo, quando ele dirá Jesus habitar numa cidade chamada Nazaré, para que se cumprisse o que fora dito pelos profetas, ele será chamado Nazareno. É interessante associar, parece que é uma pescada de olhos do evangelista, de Mateus, para dizer, a profecia cumpriu-se. Jesus, o nosso Jesus, é esse Nazareno, é o renovo de que Isaías e os profetas anunciavam. Então eu vejo, por fim, só para terminar, que Jesus, Yeshua, não é só o ato de salvação, ele é a salvação em pessoa. Jesus tem salvação no seu nome. Muito obrigado, Rafaela. Eu sei que é um tema apaixonante. Falar sobre Jesus levaria muito tempo. E eu gostaria apenas de mencionar Apocalipse 22, 16, onde o próprio Jesus diz: eu, Jesus, enviei o meu anjo para vos testificar estas coisas às igrejas. Eu sou a raiz e a geração de Davi, a resplandecente estrela da manhã. Ou seja, o próprio Jesus se identifica aqui como este renovo. E nós compreendemos muito bem porque era a presença de Jesus. Queria, de facto, julgar com justiça, castigar os ímpios e trazer aquela paz que nós falávamos há bocadinho, esse shalom, né? Que vai muito além da ausência
de guerra, não é? A ausência de conflitos interpessoais, não é? É uma completude que só Deus pode trazer. Eu vou deixar talvez alguns segundos para os outros colegas poderem dar o último lamiré antes de nós concluirmos. Eu iria dar aqui uma pequena invenção teológica, eu não sei se existe este conceito, mas não só, há bocado falávamos em profecias com duplo sentido, eu vou dizer com triplo sentido. Porque nós olhamos para aqui e vemos não só algumas aplicações imediatas, falamos sempre de aplicação em Jesus, mas a verdade é que olhamos para este capítulo 11 e ele está cheio de implicações para algo que está por vir ainda, que para nós ainda é futuro. Que é quando fala aqui nos animais que vão estar, as feras vão estar em conjunto com os animais mansos, nós não podemos imaginar outra coisa que senão o céu, não é? Mas mesmo o resto das dimensões que descreve Jesus como o príncipe da paz, esta eternidade, nós ficamos com esta percepção clara de que há aqui três momentos. Há um momento no passado, houve um momento quando Jesus veio à Terra e apresentou o reino de Deus, e haverá um momento quando ele virá a estabelecer esse reino de Deus, em que todas estas esperanças, todas as profecias, todas estas dimensões e interpretações que estamos a fazer se vão cumprir e vão fazer sentido todas juntas. Eu acrescentaria só uma coisa muito rápida, que o Eurico já mencionou também, mas é o interessante que é Jesus ser a raiz e depois a descendência desse tronco de Jessé. Quer dizer que Jesus Cristo é simultaneamente a raiz de Davi e é a sua descendência também. É muito interessante estes dois aspectos, mas que confirmam justamente que este Cristo é a única possível aplicação a estas profecias. Muito obrigado a todos pela vossa participação. Vamos preparar então para podermos ter aqui um novo encontro na próxima semana, à mesma hora, e podermos explorar um pouco mais sobre o livro de Isaías.